Bueno, pessoal, estamos aqui com Siena Fire. Para quem pisa no pedal da embreagem aí, ó, e ouve um barulhinho, tá aqui o problema. Só que esse aqui foi meio feio o problema. Olha aí, comeu bastante, desgastou bastante. Mas geralmente é isso aí, o pessoal pisa no pedal ali, ouve um barulho de rolamento. Muitas vezes pensa que até é caixa, né? Câmbio, mas não é, a maioria das vezes é esse o problema. Tá, pessoal? Fica a dica aí. E é só trocar o kit de embreagem, dar o passe no volante. Fica show de bola. É isso aí. Até o próximo vídeo. Um abraço.